está muito feliz de estar no quarto ano desse projeto. É uma satisfação enorme para a gente receber esses jovens aqui. Esse ano eu estou sentindo que o pessoal está muito animado e a alegria deles em aprender algo novo motiva a gente muito mais. Poder ver que esses jovens têm interesse em aprender e conhecer essa área, que é a área do audiovisual, é muito bom. Esse ano a gente teve uma novidade que é que dividiu os setores aí em módulos. Então cada um falou um pouco da sua área, eu falei da área de direção de fotografia. Essa base teórica que a gente passa ajuda eles a entenderem melhor o processo na hora que a gente estiver gravando e tal. Quero registrar meu agradecimento por essa oportunidade. Curioso para saber como vai ser o final dessa história. Nesse momento eles estão ali dentro pensando no roteiro, construindo tudo isso. Todas as diretrizes para semana que vem, as gravações. A gente está meio ansioso aí, roendo as unhas. Mas acho que vai dar tudo certo. Sempre dá certo. A gente está evoluindo muito a cada ano. E eu tenho a expectativa de que a gente vai fazer um grande filme. Valeu, parabéns pelo empenho. Vocês estão levando muito a sério e isso é muito legal. Com essa energia boa que vocês têm, a gente vai fazer um filme muito bacana. Acabou o treino, agora é jogo. Tá brigando com a puta. Começa a fazer a operação pra vocês, vai. Tá achando que o meu dia de tenso.